Se eu te falar o que aconteceu, tu não acredita. Fui pegar a palheta, né? E aí, a palheta caiu na minha mão, aí. Caiu da minha mão, aí ela caiu exatamente aqui, ó. Os botões de função. Certinho ali, ó. Os botões de função. Que doideira, né? Então é isso. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos guardar aqui o. Ah, guardar, deixa ele comigo, ele é bonitinho. Ele fica mais bem no vidro aqui, ó, né? Assim, perder a palheta. Bem, basicamente, o que eu tô fazendo aqui hoje, este aqui agora, nesse momento, tão querido, é porque a semana passou, a semana foi confusa, não gravei nada, e vocês devem estar me xingando aí porque eu não gravei nada, enfim. Essas coisas aí que quem acompanha vai. Fica esperando e não acontece nada, aí querendo matar o maluco que tá do outro lado lá gravando que não gravou. É basicamente o que acontece. Então esse vídeo aqui é pra explicar que essa semana foi uma coisa meio tumultuada e eu meio que aproveitei pra repensar a organização de como vou fazer aqui esses vídeos, como é que eu não vou fazer. E até hoje foi meio tumultuado, enfim, deixa pra lá. Então é isso, tô passando aqui só basicamente pra dizer que não morri, vou continuar gravando. E que daqui pra frente eu vou fazer uma organização diferente pra produzir esses vídeos pra vocês. Então eu tô me reestruturando, me reorganizando, né? E a partir de hoje, né? Deixa eu ter aqui, ó. Domingo 13 de junho de 2021. A partir de hoje eu vou fazer uma organização diferente para fazer os vídeos para vocês. Uma reestruturação aqui da bagunça da cabeça, tá? Então é isso. Então até já que é isso, chega de ficar fazendo pose com bandolim, né? Tá bom, né? Só a palheta. Ah, a palheta agarrou. Pera aí. Ah, agora eu consegui. Ah, só isso, né? Então, até já. Até já. Cada vez que eu toco isso, fica um pouquinho, então anota mais nessa pra beleza.